Graça e paz, eu sou o pastor Onésimo Ferreira da Silva e esta é mais uma reflexão da nossa série Pensando Alto. Provérbios 18, 10. Torre forte é o nome do Senhor. Para ela correrá o homem e estará seguro. Estará seguro. Você está inseguro? Claro que a vida é uma caixa de surpresas, não é mesmo? Nós estamos sujeitos às adversidades, aos inesperados da vida. Nós não podemos prever com exatidão o que vai acontecer, nós não podemos prever o futuro, nós não temos o controle, o domínio de nada. Não estamos absolutamente assegurados de todas as intempéries existenciais. Aí vem o sentimento de insegurança que permeia a nossa vida o tempo todo. Porque, de fato, não estamos imunes aos acontecimentos da vida. É impossível ter o controle completo sobre todas as circunstâncias e variáveis da vida. Seguro é o homem que sabe da sua insegurança. Enfrentamos a insegurança por meio da confiança em Deus, que se manifesta pela espontaneidade, na qual desenvolvemos a capacidade de agir de modo adequado diante de situações novas, diante das surpresas da vida, criando sempre uma resposta adaptativa, inédita, renovadora e transformadora das situações. Nosso grande diferencial é a fé. Pela fé, encaramos os acontecimentos da vida como riscos, mas não como ameaças permanentes. Vivemos a vida em toda a sua plenitude, lembrando que na vida, cada dia que passa não é um dia a mais. É um dia a menos. Lembre-se sempre que o Criador deu um habite para a sua existência. A palavra final é sempre de Deus. Deus, o nosso Pai Celestial, Ele está no trono. Ele não abdicou do seu trono. Nós não temos o controle de nada, mas Ele tem o controle de tudo. Tudo está nas mãos do nosso Deus. Vejam, homens como Daniel, que teve a surpresa de ter sido jogado, lançado numa cova de leões. Vamos lembrar de Daniel, de Misael, Ananias, Azarias, que tiveram seus nomes trocados por Sadraque, Mesaque, Abednego, e esses três últimos foram lançados na fornalha ardente, em chamas. Que surpresa, não? Podemos lembrar de José, que de repente se viu vendido pelos seus próprios irmãos ao Egito. E se não bastasse ter sido vendido para o Egito, longe de casa, longe dos pais, longe de tudo, depois de ter sido acusado injustamente, foi para uma prisão. Quanta surpresa, não? A vida é assim, mas nós sabemos o final de cada um, da história de cada um. Daniel ficou ileso, saiu daquela cova e foi honrado por Deus, pelo rei. Os três jovens saíram da fornalha ardente, nem um fio de cabelo foi chamuscado, não havia nem cheiro de fumaça, porque ali dentro daquela fornalha estava o quarto homem,
semelhante às palavras do rei ao filho dos deuses. José, da mesma forma, saiu da prisão para o trono do Egito, como governador do Egito. Qual foi o grande diferencial? O diferencial foi que, com todos esses homens, Deus estava. Nós já fomos alertados por Jesus que no mundo teríamos aflições. Nós seríamos surpreendidos por circunstâncias adversas, mas a promessa, ela se cumpre. E qual é a promessa? Ele estaria conosco. Por isso o salmista disse: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. O importante não é por onde andamos, se por montes ou vales. O importante é que Deus está conosco. Deus está. E se Ele está, nós certamente atravessaremos e vamos celebrar a nossa vitória. Em Deus, nós estamos absolutamente seguros. Pense bem, pense alto.